torcida do Goiás vai cantando. O Walter já olhou para o relógio e autoriza o árbitro Wagner Hewey. Começa a 35ª rodada do Brasileirão da Série A para Goiás e Internacional. Descendo o Goiás, Renan Oliveira. Já passou do primeiro, vai engatando, tentou ali para a perna direita, arriscou, bateu pro gol. A bola passou longe ali do Muriel. Afastou ali atrás o Alan. Aí o Walter recebeu, tem condição. Olha o passe na entrada da área, vai pintar o primeiro, olha a sobra. Ainda ali o Vitor bateu de esquerda, a bola vai direto para fora. Para a bronca ali da zaga, ali do Internacional, ó. O lançamento ali do Walter. O Renan não tinha pé, né? E na sobra, o Vitor bateu de esquerda, bateu mascada, a bola foi direto para fora ali. Atiro de meta para o Internacional. Que chegada. Vamos confirmando então, rapidamente, o banco do Inter. Jorge Henrique, boa inversão. A chegada lá na direita. Cláudio Henrique, cruzamento na área. Na segunda, de cabeça, Renan passou, bateu! Gol! Ajeitou, Davi, acelerou pro Rony, bom momento, olha o Rony, demorou, cruzou, botou atrás, tirou! Ali na dividida, que chegada, aí errou na saída, olha o Hernando, olha o Goiás descendo, tentou o cruzamento de novo, ali por baixo, se jogou na bola o Natan. Que momento ali de pressão do Goiás, hein? É, quem defendeu, amigo, foi o Muriel, agora revendo o lance. Vem para a cobrança. Afastando o perigo, Jorge Henrique. Olha ali o Renan Oliveira, tem espaço, carriscou, bateu pro gol, hein? Bola desviou ali no Alan. Volta novamente o Goiás. Olha o Walter, cara a cara, bateu! Saída do goleiro do Inter, empatando o jogo no primeiro tempo. Para a alegria da torcida esmeraldina aqui em Goiânia. Para a reclamação agora se tinha condição ou não. Aí ele levou para a esquerda, bate bem de fora da área. Arriscou, bateu para o gol. A bola foi desviada, passou ali à direita do Renan. É, eu avisei, né? Deu o espaço e aí ele carimba mesmo para o gol. Mais uma bola alçada ali na grande área. Levantamento, olha a sobra, Otávio ajeitou pro Fabrício, bate bem de esquerda, bateu pro gol e o Renan fez ali a defesa. Que chegada ali do Inter. Queria concluir, errou. Amaral vem na saúde, tá valendo tudo. Olha o Walter de esquerda na trave. E pra você a jogada de outro um, como bateu feliz ali o Walter, né? Bateu de esquerda, que não é a boa, né? Na verdade. Qual que não é a boa do Walter, né? Jogador de qualidade, né? Não tem a perna ruim, não. A torcida gostou da vontade. Aí o levantamento, a bola passou. Olha o Walter, de direita, bateu pro gol! E o Muriel fez a defesa mais uma vez. E vai chamando a responsabilidade o Walter. Finalizando mais uma. Saiu um pouquinho da trajetória. Aí acelerou pro Hugo, bom momento, a chegada do Goiás, bateu pro gol Muriel. Olha a sobra, Rony bateu de novo! Valeu, Muriel! Espetacular a defesa do Muriel. Vai sendo o cara do Inter, hein? Olha que passe do William Matheus. A conclusão de esquerda do Hugo, ele defendeu na primeira. Na sobra o Rony de novo, finalizou. Recebe ali o apoio, ali na frente do Rony. Já na grande área, girou, tentou bater cruzado. Olha o Walter, entrou! Ali, o Hugo se aproximando, cruzamento na área e o Hugo de esquerda
Foi ali contra dois, na verdade o Muriel, e parecia também ali o Alan. Olha a jogada do Rony, bateu com sede, bateu cruzado, o primeiro desvio foi do Alan. Chegou atrasado também o Natan, eram dois do Inter. Tem a participação na direita. O Walter chama a bola um pouco mais aberta, Rony de cabeça! Rony, camisa número 7, na inversão do Walter. Olha o Vitor, ele parou, o Walter chama a bola um pouco mais aberto, o cruzamento foi na medida e de cabeça ali o Rony, mandou lá no canto esquerdo ali do Muriel. O Goiás amplia no segundo tempo, com o garoto Rony, agora Goiás 3, Internacional 1, Kleber Guerra. No momento que ergue o braço, Wagner Rio, fim de papo em Goiânia.